O alerta de tsunami já foi levantado no Chile, mas na última noite muitos não ganharam para o susto. Uma réplica de 7,6 na escala de Richter, sentida no norte do país, levou muitos chilenos a abandonar as habitações. De visita às zonas afetadas na véspera por um sismo com uma magnitude de 8,2, a chefe de Estado deixou o hotel onde se encontrava instalada na zona costeira de Arica por medida de precaução. Michelle Bachelet limitou-se a seguir as instruções com tranquilidade e pediu à população que seguisse o exemplo. Esperamos que as pessoas mantenham a calma e sigam os conselhos das autoridades para que tudo termine bem. O sismo que esta terça-feira atingiu o Chile provocou 6 mortos e vários feridos, mas não há registro de portugueses entre as vítimas. As autoridades chilenas acreditam que o pior já passou. Milhares de pessoas começam aos poucos e poucos a regressar a casa ou ao que dela restou.